Olá, eu sou o professor Sola, professor de física aqui do ESAG, e vamos falar um pouquinho sobre eletricidade, sobre geradores elétricos. O que que é um gerador elétrico? Um gerador elétrico é aquele que gera a energia para o circuito, fornece energia para o circuito. Só que apesar do nome gerador, gerador elétrico, ele é um transformador. Não aquele transformador que você já conhece lá de transformador de 110 para 220. Ele é um transformador de energia. Porque lá daquela frase do Lavoisier, na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma, né? Que ele estava falando que quando você some com uma substância, com uma massa, ela tem que aparecer em algum lugar. Ou em outras palavras, que numa reação química a massa dos reagentes é igual à massa dos produtos, conserva-se a massa. Essa ideia de conservação também existe para energia. Energia não é uma coisa que você cria do nada, nem some do nada. O que você faz é transformar energia. Você transforma uma energia em outra energia. Então, o gerador elétrico é aquele que transforma algum tipo de energia em energia elétrica, para fornecer energia elétrica para o circuito. Por exemplo, uma pilha transforma energia química em energia elétrica. Por exemplo, o alternador do carro, que é uma peça que fica acoplada ao motor girando para recarregar a bateria. Ele transforma energia mecânica em energia elétrica. Tem umas calculadoras que funcionam sem pilha, que tem uma plaquinha preta, que é uma célula fotoelétrica, que transforma energia luminosa em energia elétrica. Então, o gerador elétrico transforma algum tipo de energia em energia elétrica para fornecer a energia para o circuito. Essa é a função do gerador. O gerador lindo, maravilhoso, ideal, seria aquele gerador que tudo que ele gerar de energia, ele fornece para o circuito. Então, o gerador ideal, tudo que fornece, que gerou de energia, fornece para o circuito. Porém, os geradores têm componentes lá dentro. E quando passa a corrente, ele acaba perdendo parte dessa energia dentro do próprio componente. Por exemplo, quando você coloca uma pilha para funcionar, depois que a pilha funciona um pouco tempo, você coloca a mão nela, ela está quente. Se a pilha esquentou, quer dizer que parte daquela energia que foi produzida foi dissipada sob a forma de calor. Então, um gerador de verdade, real, tem uma resistência interna. E quando ele está funcionando, parte dessa energia pode ser perdida lá dentro. Então, eu vou começar a representar o gerador assim, ó. Este gerador tem um gerador, propriamente dito, e tem uma resistência Rzinho que representa a resistência interna do gerador. Se isso for uma pilha, o conjunto inteiro é a pilha, e esses dois pontos aqui é onde você vai ligar o circuito, ponto A e B, para fornecer energia para o circuito. Então aqui eu tenho o polo positivo da pilha, aqui eu tenho o polo negativo. Aqui eu tenho a energia sendo gerada mesmo e aqui eu estou representando a resistência interna. Essa energia que eu estou gerando mesmo em volts, por exemplo, uma bateria de 12 volts, né? Essa energia que eu estou gerando mesmo recebe o nome de força eletromotriz. Então a força eletromotriz é um U, é volts, é uma tensão. Só que é a tensão efetivamente gerada. É a energia efetivamente gerada por carga, né? Que foi transformada de outra energia em energia elétrica. Aí vamos supor que esse gerador está ligado a um circuito. Aí vai passar uma corrente pelo circuito. A corrente vai sair do polo positivo, dar a volta e chegar no negativo. No gerador, a corrente vai do menos para o mais, forçada, porque eu tive que gastar outra energia. Passou pelo circuito e chegou aqui. Então, quando isso está ligado a um circuito, a tensão nos polos do gerador, que eu vou chamar de U, U, tensão, volts, nos polos gerador, que eu dou para o circuito, que o circuito vai utilizar, certo? Ela nem sempre é igual àquela que está gerada. Por quê? Porque parte da tensão pode ser gasta aqui dentro na resistência interna. Então, tem uma equação chamada equação característica do gerador, que é essa aqui. U igual a E menos RI. E aqui está escrito o quê?
aqui está escrito U igual a I menos RI. É verdade, está escrito U igual a I menos RI. Mas eu gostaria que você entendesse o seguinte. Aqui está escrito que o que eu forneço para o circuito é o que eu gero menos o que eu gasto lá dentro. O que eu forneço para o circuito é o que eu gero menos o que eu gasto lá dentro. Aqui em volts, ó, volts que eu dou para o circuito, volts que eu gero, e esse RI é o volts que eu gastei lá dentro. Então, a tensão que eu dou para o circuito depende do I. A tensão U que eu dou para o circuito é uma função do I. O E e o R são características do gerador. Por exemplo, aquela pilha pequenininha, né, comum, é uma pilha de E igual a 1,5 volts e resistência interna meio ohm. Tá. Posso fazer uma função do U para o I? Posso. É uma função do primeiro grau e é uma reta decrescente. Aqui eu tenho o E, a força eletromotriz. E aqui eu tenho a corrente de curto-circuito, ou corrente máxima que eu posso fornecer pelo meu gerador. A corrente de curto-circuito é assim, ó. Você pega uma pilha e liga os dois polos dela direto. Você faz um curto-circuito na pilha. Quando você faz isso, vai passar a maior corrente possível aí. E esta corrente vai ser gasta toda aqui dentro. Então, o U nas pontas é zero. E a corrente de curto-circuito é E sobre R. E sobre R. Em outras palavras, no curto-circuito, tudo que eu gerei é gasto dentro da própria pilha. Para exemplificar um gerador em um circuito, eu vou utilizar essa questão. Aqui eu tenho um circuito elétrico que tem um gerador, que está aqui em cima, de força eletromotriz 12 volts e resistência interna 2 ohms, ligado a um circuito de resistência 4 ohms. Algumas perguntinhas. Primeira pergunta. Qual a corrente que passa pelo circuito? Qual a corrente que passa pelo circuito? Para resolver esse tipo de problema, eu particularmente faço assim. Eu imagino que a resistência é uma resistência do circuito inteiro. Eu imagino que o gerador é ideal e a resistência faça parte do circuito. E aplico U igual a RI para o circuito inteiro. Eu imagino um circuito só. Se eu imaginar esse circuito só, eu teria uma bateria de 12 volts que está encontrando uma resistência de 2 mais 4. 2 mais 4 em série, de 6 ohms. Vezinho. Então, a corrente elétrica que passa nesse circuito é 2 amperes. Então, primeira pergunta, qual a corrente que passa pelo circuito? Resposta, 2 amperes. Segunda pergunta, qual é a DDP nos polos do gerador? Qual a DDP nos polos do gerador? Primeira maneira, aplicar a equação característica do gerador. U igual a I menos RI. Ou a DDP nos polos é o que eu gerei menos o que eu gastei lá dentro. Então a DDP nos polos é a força eletromotriz 12 menos a resistência 2 vezes o I 2. 12 menos 4. 8 volts. Eu gostaria que você enxergasse assim, ó. Aqui, 2 vezes 2, 4 volts. Então eu estou gerando 12 volts e gastando 4. Logo aqui no polo chega 8 volts. E a última pergunta, qual o rendimento desse gerador? Todo rendimento é representado pelo útil sobre o total, a fração do total que você aproveitou. O gerador não quer fornecer energia para o circuito? Volts. Quanto que ele forneceu de energia? Ele forneceu de energia 8 volts para o circuito. Só que ele gerou 12. Ele gerou 12. Gastou 4 lá dentro e aproveitou 8.
Então ele aproveitou 8 em 12. 8 dividido por 12 é a mesma coisa que 2 terços, né? Ou 0,66. 0,66667 aproximadamente. Então esse rendimento foi de 2 terços, 67% da energia foi aproveitada. O outro terço foi gasto dentro do próprio gerador. Muito obrigado e tchau.